suzano.com.br nessa noite iluminada. Matucho João Prateado e seus convidados. Olha, eu fiquei impressionado porque é uma batida de chamamé, não é muito fácil. O retorno aqui. O chamamé não é muito fácil de bater no violão. E o que vale ter um artista do lado, né? Você viu? Você começou a dedilhar, começou a entrar no ritmo e o Dirceu Santos pegou a tonalidade e já desempenhou o papel como se ele tivesse ensaiado já várias vezes. Se a gente tivesse ensaiado, Imagina se tivesse ensaiado. Eu não poderia ter procurado. Essa é a essência do nosso programa. É um encontro de amigos. É como se você estivesse lá na sua casa ensaiando, ele canta um pouquinho, ele toca um pouco. Então, com essa demonstração dela no violão. E nós estamos cercados de amigos aqui, né, Matheus? E olha aí, não está cabendo. As duas salas de lá estão cheias de gente e está chegando mais. E cada um vem com um garrafão de vinho. Mariana, a Márcia, então, veio com dois garrafões de vinho aí. Eu sou um apaixonado pela música, apaixonado, confesso. E eu tento fazer alguma coisa também, mas não quero nem chegar, nem quero dizer que sou músico perto dessa demonstração que tu fez. E eu estava torcendo que a música terminasse de uma vez, rapidinho, porque eu estava aqui que eu não conseguia respirar. Eu não queria fazer barulho para não estragar a música, cara. Eu estava aqui sem respirar, estava ficando roxo, cara. Para não te atrapalhar. Belíssima interpretação, maravilha. Gostei demais, velho. Já tinha me informado que você se apresenta tocando violão. Eu vou ficar perto dela com o violão, eu sei que ela vai. Se ela toca violão, ela vai pegar. Hoje não veio, infelizmente, na mala. Olha aí, mas as nossas portas estão sempre abertas e já, de antemão, já fizemos o convite para retornar ao nosso programa assim que você quiser. Mas, Mariana Marques, você faz show, participa de festivais, qual a modalidade do seu trabalho em si?